10 horas e 55 minutos na capital amazonense. Como a gente sempre diz, meu amigo, hoje é sexta-feira e com a energia de segunda, a gente vem passando toda a semana para dizer a você, seja muito bem-vindo a mais uma edição do programa Agora, o programa da sua comunidade. Bom dia! Marcela Asmar, é comigo? Não entendi, tá falando me com alguém, me dá o meu hein? Bom dia. Quer que eu dê mesmo? Me dá o meu bom dia, mas vai, me dá o meu bom dia. Bom dia também já era pra você. Mas eu quero um exclusivo. Bom dia. Bom dia, Amaral! Você é gaiato, olha, minha gente. Sabe o que ele disse aqui? Bom dia! Lógico. Um ótimo dia pra você que tá aí do outro lado. Estamos começando o programa da comunidade com os nossos telefones apostos já, esperando pela sua ligação 3307-3951 e 3307-3952. Não é a Solineuza que tá lá hoje, é a Eri. Eri, tá lá esperando pela sua ligação e o nosso WhatsApp também está ligadinho online 24 horas por dia durante 7 dias na semana pelo 981-16-35-29. Estamos aqui ligadinhos com você. Muito bem, Marcela Asmar, tem beijo. Tem beijo. Obrigada, Amaral. Mirtes, Renan e Felipe. Um grande beijo. Sintam-se abraçados pelo programa da comunidade. Sintam-se abraçados e beijados pela nossa querida Aline, que está aqui do lado, que daqui a pouquinho vai conversar com a gente. Um beijo para todos vocês aí, viu? Beijo, beijo. Mirtes, Renan e Felipe. Graças a Deus, depois que eu lembrei. Tu me ajudou, né, Amaral? Sem esquecer. Vamos falar do nosso Agora em Praça de hoje, número 1049, essa edição aqui, olha só. Para você que está aí muito bem, quer ficar muito bem informado, a gente destaca aqui a manchete de capa. Olha só a situação. Colombianos das Farc presos com armas em Manaus. Esse é o destaque do nosso Agora Impresso de hoje. Você que acompanha aí em mais de 800 pontos de vendas espalhados por toda a cidade. 50 centavos nessa sexta-feira chuvosa. Só o que interessa para você aí, inclusive nos terminais também, em todos os 5 terminais da cidade, você pode adquirir o seu Agora Impresso e, claro, participar da promoção Semanas Premiadas, Amaral. Uau, Semanas Premiadas que agora já está chegando na reta final, dia 28, no Agora é Festa, vamos entregar um super prêmio, nada mais, nada menos que uma grande motocicleta, Márcia Lasmar. A frase é a seguinte... Quem você levaria, tá aí no cupom pra você, quem você levaria para dar um passeio na sua moto nova e por quê? Eu levaria o Robinho. Por quê? Porque ele é o homem da minha vida, Amaral. Muito bem, Marcela. Gostasse? Gostei. Pena que eu não posso participar. Direta e eficaz. Porque se eu pudesse participar, eu já ia ganhar. Quem mais você levaria para dar uma volta nessa motocicleta? Me dá a imagem da motocicleta aí, diretor, rapidinho, rapidinho. Coloca a moto aí na tela para mim, Cristiano Loureiro, enquanto o Ricardinho faz o ajuste lá, vai fechando a câmera, vai chegando nela, a moto que vai ser entregue para você que tá aí do outro lado, lá na nossa grande edição do Agora é Festa, na Avenida Itaúba, zona leste da capital. Vai ser dia 28 com muito show, muita música, muita diversão, daquelas que você já conhece, afinal de contas você já acompanhou as outras edições aí do Agora é Festa. Sempre muito animado e com a gente lá, levando essa alegria toda pra vocês. Vou fazer uma pausa rapidamente que eu queria te perguntar uma coisa. Já chegou o seu passaporte do Louvarei? Já, é esse. Não, senhora. Já chegou o seu passaporte do é Louvarei? É esse, Amaral. Já chegou? Ainda não, o meu, Amaral, já tá aqui, ó. Mas eu ganhei uma camisa. O meu já está aqui na camisa minha mão. Linda. E não é só isso, meu amigo. O meu, o seu... Da Dona Maria. Da Dona Márcia. Da Dona Francisca. Da Sônia. Do Solineu, seu José. Não tem nenhum pra mim aí? Não tem. É só... Ah, mas eu vou assim é mesmo. É só de quem tá ligado com a gente. Louvarei tá aqui pra você. Só tem isso, ó. Só tem isso pra hoje. 10h59, já pode ligar pra gente, diretor? Telefone já tá aí, ligadinho? Pode ligar, então? Telefone liberado para você participar com o passaporte de pista do Louvarei 11 em ponto. Qual o número? 3307-3951 e 3307-3952. Liga agora. E sabe quem vai cantar lá no Louvarei? Sabe quem? Mostra aí pra gente, coloca diretor. Aí. Variedade Salmo 91 apresenta Louvarei 2015. Conferência Voltando à Essência. Dias 17 e 18 de abril. Diante do Trono. Fernandinho, Davi Sasser e
diretamente dos Estados Unidos, Christine de Marco e Derek Johnson, do Jesus Culture. Derek Johnson here. I'm a worship leader with Jesus Culture Music. I hope to see you there. Participação dos preletores de Nova York, Pastor Joshua Moreira e Juliane Moreira. E da Califórnia, Pastor Marcelo Barione. Louvarei 2015. Informações 3877-3045. Para toda a comunidade que está assistindo a gente, já reservei aqui o seu passaporte. Vou te dar um, Marcelo, uma segura, para você segurar. Não é para ficar. Segurar. Mostra aqui de novo, meu companheiro, direto de Carauari, as imagens do Arnold Schwarzenegger. Vou contar aqui junto com você, 11 horas e 1 minuto, tá pronto? Então segura aí para você que está em casa ligar para a gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto! E tomou, é meu! É só ligar e participar do programa agora, já tá concorrendo. Passaporte. Eu vou deixar guardado aí contigo, tá? Aqui, ó. Aqui. Deixa aí, né? É seu. Você que tá aí do outro lado, meu, fica ligado com tá a gente. Tá aí também. Eu dou pra você que tá aí do outro lado, porque o que importa é você ir. A gente dá um jeito, a gente compra o nosso, né, Amaral? Claro. A gente vai mais aí que a gente vai, a gente vai. Amaral, vou ali rapidinho, tá? Rapidinho. Eu vou bem ali rapidinho, porque hoje tem resultado de promoção do Semanas Premiadas! E eu tô aqui com o grande ganhador da semana. Olha só aqui que show de bola. Tudo bem? Tudo. José, né? Isso. E aí, cadê a frase, Aline? Bom dia, José. Bom dia, Aline. Bom dia, Márcia. Última entrega aqui no estúdio, né, Márcia Amaral? José Adriano foi, então, ganhador do ar-condicionado Split. Vai levar pra casa o ar-condicionado Split. E aí... A pergunta da semana passada, o Amaral leu agora. A pergunta, ele leu agora a pergunta que já está valendo. A pergunta para ganhar a moto. Mas a pergunta da semana passada... Eu vou fazer a pergunta. O que você faria para melhorar o trânsito de Manaus? Essa era a pergunta da semana passada. Coloca no ar a frase do José Adriano aí. Coloca aí no ar. A resposta dele era... Daria mais prioridade na construção de metrô... E no alargamento de vias da cidade. Assim, reduziria o congestionamento. Show de bola, José. Palmas pro José Adriano. Palmas, cadê, Cadê, Ricardinho? Ele tá tentando localizar, que tá virótico, o mouse dele tá gripado hoje. José, como é que você chegou nessa frase aí? Foi uma opinião própria minha, né? A respeito do trânsito, né? Eu coloquei aí. Colocou? E você acha que ia resolver realmente isso aqui? Com certeza, né? O metrô... A construção do metrô e o alargamento das vias da cidade. Isso. E tome-lhe desapropriação, você né? Motorista, José, ou usa o transporte coletivo? Já fui motorista. Já foi motorista. De hoje quê? Anda de ônibus. E como é que é andar de ônibus nesse trânsito? É muito complicado, né? A não ser agora que melhorou agora por causa dessa via que fizeram agora, né? Trabalha onde? Eu trabalho no distrito. Distrito Industrial? Isso. Qual a empresa? Pode falar o nome. É Aladim Indústria e Comércio. Rapaz, manda um abraço para todo mundo lá, rapaz. Um abraço para todo mundo... M. Agostinho, Aladim. Um beijo para todo mundo do Aladim, Indústria e Comércio. Isso. E, José, você foi motorista de quê? De táxi, de caminhão? Caminhão. Motorista de caminhão? Isso. E era difícil o trânsito já, né? Porque complicado, você era motorista. Complicado. Não. Mas o José levou para casa um condicionador de ar. Coloca embaixo do condicionador de ar do José aí. José, com a frase dele, que foi a grande escolhida, levou para casa o condicionador de ar, que a gente vai mostrar a imagem, porque não doeu para trazer para cá pro estúdio, não, porque era enorme, né? Ele já vai levar hoje. Ele já vai, já vai chegar na casa dele. Fechadinho. Isso, novinho em folha. Nós pusemos aqui no estúdio só para tirar, para fazer as imagens, mas ele já vai levar hoje direto para casa dele. O que você vai fazer com esse ar-condicionado, José Adriano? Vou substituir o meu que tem lá em casa. Lá. Tá velhinho, pronto. É de 7.500. Quantas pessoas tem na tua casa? 3 pessoas, eu, minha esposa e minha filha. Mande um beijo pra elas. Um beijo pra minha esposa, Lohane Araújo. Lohane! Beijo, e a filha? Como é o nome da filhona? Maria Isabela. Isabela! Pra você. Agora é importante, quando a gente separa a imagem do condicionador de ar do José Adriano, vamos ver as 6 frases, né, Aline? Tiveram outras frases. Na verdade, sucesso total essa campanha, Márcia. É bom registrar que a população entendeu o conceito da campanha, que era responder de forma criativa, né? Responder as perguntas que nós propusemos ao longo da campanha de forma criativa. E aí houveram algumas frases, né? Óbvio que a comissão decidiu pela frase do José Adriano, mas houveram algumas outras frases. Por exemplo, eu vou ler algumas aqui. Não vou ler todas, mas eu vou ler algumas aqui. A Solange Gomes... do Lírio do Vale 2, ela diz, criaria uma linha subterrânea de metrô para a população. Uma ideia parecida com a ideia do José. Do José Adriano. E também teve, deixa eu ver Teve aqui. Uma que fala sobre... Ah, sim,
Olha, não sei se é essa que você tá falando aí, né? A Márcia Patrícia do Novo Reino 2. Eu colocaria asas nos carros, que quando não desce para andar nas ruas, a maioria ia voando. E aí, melhoraria o trânsito. Boa, criativa, viu? É a criatividade em jogo. Teve uma que falou para os poderosos, ele coloca até entre aspas, os poderosos usarem o transporte, andar nesses horários de pico para eles sentirem na pele como é que é o trânsito. Tem mais respeito ao povo, não é? Então, é bacana a gente ter esse retorno da população. Campanha Semanas Premiadas de Reforço foi um sucesso total de audiência, de quantidade de cupons. Então, é um trabalho gostoso que a gente tem de ler 100% dos cupons. Nos terminais, né? Nos 5 terminais de ônibus, as urnas de coleta. Sim. Né? Achei muito legal, porque daí já facilita o trabalho aí do pessoal que tá indo pra casa. Conversei com a Adriana agora há pouco, antes da gente entrar no ar, e ele depositou no terminal 3, não foi isso? Lá da Cidade Nova. Lá da Cidade Nova. Então foi um ponto. O televisor foi do terminal 5. Do 5. Né? Então a gente tem audiência de fato em todos os terminais. Aline, obrigada, viu? Reiterando aí a frase da semana. Que a moto, quem fizer a frase mais criativa vai levar a moto no dia do Agora é Festa, dia 28 de março, lá na Avenida Itaúba. A pergunta é: quem você levaria para dar um passeio na sua moto 9? Porque olha a moto, minha gente. Ah, Aline, quem você levaria para dar um passeio na moto? Eu levaria meu príncipe, Matheus. Ah, o Matheus? Levaria o Matheus. O rei e a moto não dá pra caber. Não dá, não dá. Então, um de cada vez. É o Batman que vai levar? Hã? Deixa pra lá. Então, olha só, gente. Quem você levaria para dar um passeio na sua moto nova? E por quê? Essa é a pergunta para você poder ganhar aí essa super moto no Agora é Festa, dia 28. Não se esqueça de ir, hein? Mesmo você que não participa da promoção, vai lá, porque a gente vai estar lá com um monte de música, com muita diversão pra você. Obrigada, Aline. Obrigada, Márcia. José. Amaral Augusto, é contigo. 11 horas e 7 minutos. A partir de agora, a participação da comunidade, a sua interação ao vivo com a gente. Mais uma edição do Agora começando para você que se liga no SBT Canal 10 em Tefé, Parintins. Você que está na região metropolitana em Iranduba, Careiro da Várzea, Careiro Castanho, Manaquiri, Manacapuru. Obrigado pela audiência de todos os dias. Nós já estamos no ar e a sua participação a partir de agora é intensa. Com a gente. Solta a vinheta aí, diretor!